Olá meus amiguinhos aí do meu canal da eletrônica, tô ligado. Vamos estar agora, galera, gravando um super vídeo para vocês aí de modelo de som da Philips, modelo FWM60 3X/78. Esse modelo de som, galera, chegou inoperante aqui na minha eletrônica. Por quê, galera? Porque a sua bandeja, se todo mundo sabe que a sua bandeja, né? A sua bandejazinha só trabalha quando ela faz a leitura, o som só liga quando faz a leitura nos seus comandos aqui de chaves, né? Chavezinho que tem aqui por baixo da sua parte de CD. Então, como o cliente não tinha mais a tampa desse som, que era a parte de cima, né? Que faz o acoplamento da bandeja. Para a gente não perder o amplificador dele, né? A gente não perder o amplificador dele, e é muito bom e potente. O que eu decidi fazer para ele, galera? Decidi fazer aqui uma adaptação muito burocrática na questão de quem está iniciando aí. Para gente que já entende, não é tanto nem muito difícil, mas para quem está começando aí a fazer, galera, é um pouco difícil, beleza? Então vou passar para vocês aqui algumas dicas que vocês podem fazer um belo amplificador nesse modelo de som aqui, beleza? O que você vai remover? Primeiro, para você ativar esse som sem precisar de comando nenhum de chave, o que você vai fazer? Você vai tirar o primeiro fio. Vou mostrar bem de pertinho, galera, para que não tenha nenhuma dúvida, viu? Porque tem gente aí que grava o vídeo e não dá para ver nada. Eu vou tentar mostrar aqui. Ó, você vai retirar esse primeiro fio aqui, ó, amp mute e amp on. Amp mute e amp on. Você vai retirar esse primeiro e o segundo. Ou você solta aqui, ó. Ou você vai soltar aqui, ou pode soltar aqui em cima, ó. É a mesma coisa. Lá está a numeraçãozinha, ó. Amp on. Cadê ele? Deixa eu apagar o flash aqui, ver se vai dar para vocês verem. Ó, tá lá, ó. Amp mute e amp on. Esses dois fios aqui, ó, que eu retirei. Tá aqui cortado, ó. Viu? Tá aqui cortadinho, ó. Tá aqui os dois aqui cortados, ó. Você liberando esses dois fios, você vai ativar o amplificador sem precisar jogar a tensão de 5 volts, de 3 volts, com aquela burocracia toda, beleza? Então, liberou o amplificador já tem áudio na saída aqui, ó. O amplificador já vai ter áudio aqui na saída, viu? Já vai ter áudio aqui na saída R e L. O que você vai fazer agora? Eu estou utilizando aqui nesse som, galera, como pré-amplificador. Não é amplificador. Estou usando a plaquinha daquelas USB, pendrive, rádio, Bluetooth, beleza? E esse comando da frente aqui do som vai estar funcionando? Não, galera. O que vai estar funcionando aqui, eu fiz uma abertura aqui, né, ó, e coloquei a plaquinha e coloquei um potenciômetro grande aqui nesse lugar desse aqui, ó. Porque o potenciômetro que vem nesse aqui é um potenciômetro sem final. Ele começa, vai rodando, não tem final, beleza? Ele é digital. Lembrando, ele é digital. Essas outras teclas vão ficar funcionando? Não, galera. A menos que você pegue essa chavezinha aqui, ó, volume, play, pause, volume, mode, e vai aplicando aqui, ó, esses comandos aqui, ó, que é o mode, o play. Cadê o play? Caça o play, aí vai, puxa o fiozinho lá pro play. Menino, dá burocracia danada, mas dá certo. Eu já fiz isso, mas em relação a isso aí vai dar certo, beleza? Então o que eu fiz aqui, ó? Aqui em cima eu injetei o meu volume, né? Tá aqui ele, ó, por trás, igual eu falei para vocês. Tá aqui ele, de 50K. Para vocês que vão ter dúvida em relação a essa questão do volume, o primeiro fio de cá, ó, não tá emendado, viu, galera? É só a visão aí que tá um pouco. Primeiro o aterramento, aí entra o áudio, né? Entra o áudio e sai o áudio aqui, ó. Entra, sai o áudio no último, beleza? Mas eu posso usar um potenciômetro de 10K, de 20K, de... seja lá o que vocês queiram entender aí nessa questão, beleza? Você pode usar o potenciômetro que vocês quiserem. E aí eu injetei o áudio aqui, galera. Você quando vai tirar os dois fios lá do amplificador,
Tá até aqui os dois fios do amplificador que eu tirei, vou mostrar a vocês. Amp multi e amplificador. Esses dois fios, esses dois comandos aqui, ó. É quando você tocar aqui, ó, nesse bem onde eu coloquei esse fio branco. Tá vendo aqui onde eu coloquei o fio branco, ó? Eu coloquei o fio branco no resistor 601, R601, acho que é isso mesmo. Vizinho o R610, vizinho o R610. Você vai tocar nele lá, galera, vai jogar, vai ter sair áudio aqui no nossa saída do amplificador, beleza? E o outro fio que vem lá da plaquinha, são dois fios RL. O outro fio que vem da plaquinha, eu joguei no capacitor. Deixa eu ver se eu vou achar a numeração desse danado aqui. Não vai dar pra ver a numeração não, galera, mas vocês vai dar pra ver. Tá aqui o fio vermelho, ó. Tá jogado lá na... Vou tentar filmar bem de perto aqui pra vocês verem. Deixa eu tentar parar aqui o celular. Olha onde é que tá soldado lá, o fio vermelho, ó. Opa, vou dar uma focada aqui. Vou ver se vai dar pra dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha lá, ó. Onde é que ele tá soldado, ó. Beleza, ó. E o branco está aqui, ó. Aqui com essa questão de claridade, galera, não dá muito para visualizar, mas eu acho que vai dar para vocês verem. Ó, tá, agora ficou melhor. Ó, tá soldado, é porque eu soldei uma perninha de fio aqui, ó. Fica alto, ó. Viu? Ó, onde é que ele tá soldado lá, ó. No R, vizinho R610, e não tá soldado aqui, viu, galera? Embaixo, ó. É só porque eu botei um fiozinho alto aqui para ficar melhor de soldar. E o outro no capacitorzinho lá perto do CI, ó. Beleza? E aí, galera, o áudio não ficou bom, porque quando eu dava volume, ele não aceitava. Desligava, fazia um lareado meio pesado aqui. Aí o que é que eu fiz? Eu retirei esse pino aqui, ó. É o pino 3 voltando aqui, ó. É o pino 3 voltando aqui, ó. Ó. É o R, aterramento e o L, ó. Eu peguei e retirei o L e fiz aqui já por cima aqui do nosso amplificador, ó, para alimentar a chavezinha do meio aqui, ó. Viu? Para dar tudo certo aqui. Então fiz esse jopzinho por cima aqui e alimentei lá no potenciômetro para que tenha volume alto e baixo, para não ficar um volume só, beleza? Então essa é a dica que eu pude passar para vocês. Se você tiver dúvida aí, galera, olha o vídeo com calma, viu? Olha com calma que vai dar certo. Deu um pouquinho de trabalho porque eu não tinha eliminado essa parte aqui. E daqui eu puxei o fio, ó. Eu puxei o fiozinho aqui e joguei lá no potenciômetro, ó. Lá no potenciômetro para o volume baixar. Porque se eu injetasse o potenciômetro direto aqui nessa parte aqui, ó, ele não baixa, galera. Então eu pensei, então vou injetar depois do CI. Então, ó, tá vendo, ó? Já tem um pendrivezinho tocando aqui, vou aumentar para vocês. Vocês verem como ficou o áudio, ó. Beleza? Ficou muito bom, viu, galera? Então, para você que gostou desse vídeo aí, já se inscreve no nosso canal, ativa o sininho de notificações e deixa seu like.